and after the Porsche show com Arnold Classic. So, but you're right, five, we were in five, and now we elevated it to six, because we are also in South Africa, and this is the second year we're in South Africa, and we're really looking forward to those, to that Arnold Classic, which is in 14 days. And the day we also have is a really good organization down there. Some of them are right here, some of the leaders. But the idea is that each Arnold Classic should be about sports and fitness, and about the promotion of sports and fitness. But in every continent, that varies of what is the most popular, what are the most popular sports and fitness activities. So we make adjustments according to that, what the need is and what the popularity is in each continent. Ele começou me dizendo que eles estavam em 5 continentes, mas agora estão em 6. Eles estão também na África do Sul, especialmente. E ele sabe que cada Arnold Classic tem a sua peculiaridade. Ele sempre, todos os Arnold Classics são para promover os esportes e o fitness. Mas o product, but if you don't have the press and the social media to get that information out to the millions of people, you have nothing. So I just want you all to know how much I appreciate you all being here today, and you all learning about the importance of sports and fitness, and you all reporting and writing or reporting to your fans and to your readers and followers and so on. So thank you very much, all of you. Thank you. Ele quer agradecer muito aos sócios que estão todos na mesa. Ele gostaria que o Bob Lorimer estivesse na mesa também junto a seu pai, mas ele acha que talvez dois Lorimers fosse muito para uma mesa só, mas ele acha que ele deveria estar sentado nessa mesa. Ele quer agradecer muito à imprensa. Ele ficou muito feliz de saber hoje pela Ana Paula que tem mais de 80 jornalistas cobrindo esse festival. Porque não adianta você ter o melhor dos produtos se você não tiver o apoio da imprensa, o apoio da mídia social, apoiando o seu evento, fazendo propaganda, mostrando para todos os fãs, para todos os seguidores. Então, ele quer agradecer muito a presença de toda a imprensa, toda a mídia social aqui presente essa tarde. Obrigada. I've seen very little of São Paulo. I've only seen some of the neighborhoods on the way to from the airport here. I saw some of the great high rises, and I'm staying in the great hotel. So, but as I always do, I take my bicycle out and I go riding around with the bicycle. So I really get to see the town. So I'm looking forward to doing that. Ele viu muito pouco, né? Ele veio de Guarulhos para cá, ele só viu a vizinhança, viu os grandes arranha-céus, está hospedado num hotel maravilhoso, mas o que ele mais gosta de fazer é pegar a bicicleta dele e dar uma voltinha de bicicleta. E ele está com muita vontade de fazer isso. E eu também quero adicionar, Rio de Janeiro foi um lugar maravilhoso to hold the Arnold Classic. We did it for the last 4 years, but we outgrew the facilities and we couldn't expand anymore. So that's why we moved here to São Paulo. And I think that's one of the reasons why you could see this 30% expansion. And I think it is just the great work that Ana Paula and Felipe is doing, because they literally, from the day we stop our Arnold Classic, find more dedicated and passionate people than those two people right here. Ele sabe que o Rio de Janeiro é uma cidade maravilhosa e o festival, o Arnold Classic, esteve lá pelos últimos 4 anos, mas o que aconteceu é que eles ficaram maiores do que as instalações do Rio de Janeiro. Então, a ideia de vir para São Paulo e essa ideia agora que o evento cresceu 30% mais do que o ano passado, e ele tem muito a agradecer aos dois maravilhosos sócios brasileiros, Ana Paula e Luiz Felipe, que desde o primeiro ano, desde o primeiro dia, sempre trabalharam todos os dias. Então, ele nunca viu sócios tão dedicados e apaixonados como os sócios brasileiros, Ana Paula e Luiz Felipe.
He's organizing in Johannesburg, a wonderful promoter and organizer also. And here's this interesting public-private partnership with the government, because government is very interested also there in sports and fitness. So we want to say thank you to Wayne for the great work he's doing. E ele queria também agradecer muito ao senhor Wayne Price, porque ele é o organizador do campeonato na África do Sul, especialmente na cidade de Joanesburgo. Ele é um grande organizador e ele fez uma parceria muito boa também com o governo da África do Sul, que é muito interessado na promoção do esporte e do fitness. Tony Trotti, a coletiva do ano, another one of the organizers of the stand-up, Tony, that is running Australia, the continent of Australia, and also doing a spectacular job. I mean, just look at his pectoral muscles all pumped up. Probably some push-ups just for this press conference. Thank you, Tony. Ele também quer agradecer a Tony, que é grande organizador na Austrália. Tem feito trabalho espetacular na Austrália e ele mesmo é entusiasmado do esporte, que vocês podem ver que ele é forte, musculoso, também entusiasmado de fisiculturismo. Nueva Santoya, right here in the front row, I see her as a glance around. I see all of our leaders here sitting here. Do you want to stand up for a second? Because you're so beautiful. I think people should see you. And as beautiful as she is, this is her talent and how smart she is, okay? So thank you very much for being here today. Ele também queria agradecer a senhora Santoja, que está sentada ali, pediu que ela se levantasse, porque ela é muito linda, todo mundo precisa vê-la, e também é uma entusiasmada e uma que promove muito o esporte, ele gostaria de agradecer a presença dela.